nós sentimos que o ambiente onde moramos ou que trabalhamos está perturbado por energias estranhas. Vozes que se ouvem, barulhos que estalam, nosso coração que palpita de uma forma diferente. E nos nasce a crença que espíritos malignos estão ali presentes, que energias muito pesadas nos perseguem. Então, eu trouxe essa oração, que é uma oração de limpeza espiritual do ambiente. Faça esta oração sempre que você sentir a casa pesada, o ambiente perturbado. Faça essa oração pela manhã, ao anoitecer, antes de dormir. Sempre que seu coração palpitar diferente, faça essa oração e você vai sentir-se melhor. Vamos fazê-la juntos. Divina Consciência Cósmica, neste momento rogo pela tua atenção, para que me atenda em minha necessidade. Peço que estendas as tuas mãos até minha casa e expulse dela todos os maus espíritos, todas as energias nocivas e todos os aliados do mal, sejam eles visíveis ou invisíveis. Faça com que a abandonem e que jamais voltem. Pedimos vossa ajuda, Divina Consciência Cósmica, para que os bons anjos e os espíritos amigos que aqui habitam, para que guardem todos os moradores desta casa. Que assim seja.